E aí, pessoal, beleza? Vou falar um pouco sobre a espada Runesword do Castlevania Symphony of the Night. A Runesword é uma espada de uma mão muito rara, dropada pelo inimigo Dodo Bird, que fica localizado na entrada do castelo invertido. É uma grande espada que pode ser lançada e que deixa um rastro traçando a palavra alemã Verboten. O curioso é que a palavra Verboten significa proibido. Ela pode ser arremessada enquanto Alucard anda. Ela tem a capacidade de atravessar paredes e obstáculos, e essa espada possui um dos maiores bônus de ataque para uma arma de uma mão no jogo. Se você curtiu, deixa um like e se inscreva aí no canal. Volta aqui, sua galinha maldita! Omae wa mou shindeiru. Nani?